Bonitinha, a galinha amorosa, da autora Dorinha Aguiar. Eu me chamo Bonitinha. Eu tenho muitos filhotinhos, angolinhas, patinhos e pintinhos também. Nós gostamos de caçar bichinhos, nós somos tão felizes. Bonitinha é uma galinha muito feliz e amorosa que mora no ranchinho do Gavião. Há outros bichos lá, como a vaquinha Bolacha, muito boazinha, que deixa a gente tirar leite dela. O porquinho Sujão e o sapinho Coé, que frequentam as margens do lago. No topo da árvore mais alta fica o Gavião, que se considera o dono do lugar. Mas, pela floresta, nos morros, mora a família do macaquinho Muriqui. E perto da mina, a onça Bala com seus filhotes. Ela ganhou esse nome por causa de um dos netos da vovó Lula, de nome Bruno, que queria ver a onça que tem a cor de bala, de caramelo, é claro. Uma onça parda brava que de doce como a bala, ela não tem nada. Mas sucesso quem tem mesmo é Bonitinha, uma galinha naniquinha marrom. Desde muito jovem, ela tinha muito carinho com os irmãos pequetitos. Até que começou a chocar seus próprios ovinhos e de outras espécies também. Vejam como é linda a família da Bonitinha. No galinheiro, onde todos os bichos de pena dormem, para se esconder da onça Bala, Bonitinha é a guardiã dos ovos. Ela não pode ver um ovinho abandonado que logo leva para seu ninho. Devagarinho, rola-o com o auxílio do bico, com cuidado, para não quebrá-lo. Assim, seu ninho está sempre cheio de ovinhos. Ela deita cuidadosamente sobre eles para ficar bem quentinho e protegidos. Há ovo branco, pintadinho, ovo azul. Vocês já viram ovo azul? E até esverdeado. Uns são grandes, outros pequenos. Bonitinha fica sobre eles por dia e noite a fio, tricotando casaquinhos. Era a única hora em que ela podia ficar quietinha, pois quando os bebês nascem, há muita coisa para ensiná-los. Certo dia, enquanto Bonitinha tricotava o casaquinho cor-de-rosa, começou a sentir um tanto de... Ela saiu do ninho cuidadosamente e viu os ovinhos se quebrando, um por um. E as carinhas dos filhotinhos foram aparecendo, uns mais alegres, outros ainda com muito sono. Era sempre assim. A cada nova ninhada era uma festa no galinheiro. As irmãs da Bonitinha e o seu marido, o galo Espora, ficam por perto para curtir a alegria. Bonitinha é sempre a mais feliz. Ela fica encantada com os filhotinhos, uns amarelos, outros em tons de cinza, alguns bem branquinhos. E desta vez, para sua vaidade, havia um marronzinho da sua cor. Uma festa de cores e barulhos diferentes. Oh, como podem fazer tanto barulho! A partir do nascimento, todas as manhãs, Bonitinha chama os recém-nascidos com muito carinho assim. E basta ouvir esse chamado para os filhotinhos correrem para perto dela a fim de comer os bichinhos que ela cisca para eles.
Com os pezinhos agitados, Bonitinha cisca, cisca e cisca, e os bichinhos pequeninos da terra vão surgindo. Assim, ela vai ensinando os filhotes a procurar comidinha. Alguns aprendem rápido, outros não conseguem. Para Bonitinha, não faz mal. Ela continua cuidando de todos, sempre que precisam. Ela entende que cada um tem um jeitinho especial para fazer alguma coisa. Pipiripim e Lindinha já batem as asinhas e brincam de circo. Ele quer ser mágico e ela, assanhadinha malabarista. Tofraco e alguns irmãos já levantam pedrinhas do chão. Eles serão jogadores de futebol. Marronzinho vive no mundo das estrelas. Ele será astronauta. E Tiquinha, com uma flor na cabeça, bate as asinhas e dança como uma rainha. Ela já é bailarina. Dessa ninhada, apenas os quaquás são mais quietinhos. Eles têm dificuldade para ciscar. Seus pezinhos são diferentes e os biquinhos redondos também não ajudam na tarefa. Muitos acreditam que eles são preguiçosos. Mas não é o que pensa Bonitinha. Para ela, essas diferenças não importam. Ela não gosta que falem mal deles. Ela só vê qualidade nos filhos e a que mais a encanta é a forma carinhosa de serem, apesar da voz estranha. Quá, quá, quá. Porém, as diferenças entre os filhotes foram notadas por todos. Numa bela manhã, quando o sol preguiçosamente apareceu em cima da montanha e ouviu-se o despertar da natureza. O canto do galo espora, que acorda todo mundo todos os dias antes da luz do sol. Bonitinha logo se levantou do ninho quentinho, correu para fora e foi ciscando o chão como de costume, para o lanche da manhã, quando deu pela falta dos quaquás. Onde estariam esses meninos? Pensou. Procurou daqui, bisbilhotou dali e finalmente levantou mais um pouco a cabeça para enxergar além do galinheiro. Qual não foi a sua surpresa? Eles iam felizes em direção ao grande perigo, o lago. Ela então correu em direção a eles, com o coração batendo forte de medo. Quaquá, quaquá, quiqui! Gritou a mamãe bem alto para eles ouvirem. Ela até cacarejou, imitando a braveza do espora, enquanto batia as asas com força para chamar a atenção dos fujões. Mas de nada adiantaram os seus esforços. De longe, ela ouviu pluf, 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 e os 3 patinhos caíram na água. Bonitinha quase desmaiou de susto. Que meninos arteiros! Cacarejou, chegando na beira do lago. Ela corria de um lado para o outro, desesperada. Ela sabe que seus filhotes não foram feitos para nadar e se preocupa com eles. Tanto esforço de nada adiantou. Indiferentes ao desespero da mãe, ou talvez sem compreendê-la, os quaquás deslizaram nas águas tranquilas. Um atrás do outro, formaram uma fila branquinha e só alegria demonstraram nas carinhas. Para mais desespero de Bonitinha, ela os viu, um por um, mergulhar a cabeça dentro d'água, deixando apenas o rabinho de fora. Para eles foi um sonho. Viram outro mundo, com os raios do sol nascente dentro d'água. E os peixinhos coloridos e brilhantes. Quê, quê, oba, peixinhos, que delícia! Pensaram. Quê, quê. Quando os quaquás voltaram para a margem, Bonitinha não sabia se ria ou se chorava. Ela ficou brava por alguns minutos por causa do susto que eles lhe haviam dado. Depois, deu um abraço de perdão e alívio em cada um deles. Tentou secar as penas deles quando verificou que elas quase não estavam molhadas. Que estranho!
Bonitinho! Pensou. Que sufoco! Mas agora estava tudo bem de novo. Bonitinha ficou feliz porque constatou que os quaquás encontraram seu jeitinho especial de serem felizes. Muitos são diferentes, mas todos têm um lugar reservado no coração de quem os ama. Daquele dia em diante, Quaquá, Quequé e Quiqui sentiam-se livres como o vento, mas nunca deixaram de ser carinhosos com a mamãe Bonitinha. Com os irmãos Pipiripim, Lindinha e Tiquinha, e também com os Tofracos, que resolveram assumir suas diferenças. Eles passaram a fazer muitas coisas incríveis. Bonitinha, a galinha amorosa, continua adotando ovinhos diferentes. Depois do grande susto, ela nunca mais se preocupou com as artes dos pimpolhos e continua fazendo o que seu coração manda, sempre feliz e cocoricando.